Prenez place au FIFAC, du 14 au 18 octobre, à Saint-Laurent-du-Maroni. Salut Legião, bonjour, bom dia! Hoje iremos falar sobre o filme Live Street. É um filme documentário de 61 minutos, realizado pela Amanda Sampleting em 2019. Esse documentário nos fala da vida da gangue do bairro de Jamaica. É um tema que já tem bastante lugar na televisão e também bem representado no cinema documentário, e isso aqui nos deixa uma impressão de déjà vu. Os planos são muito longos e os diálogos muito repetitivos, e isso dificulta a apreciação. Além disso, temos dificuldade a sentir empatia pelos personagens filmados. No entanto, o personagem principal, que é o fio condutor dessa história, nós achamos o sujeito louvável porque denuncia a violência, mas não é um filme emocionante.